Olha só, pessoal, já estou aqui. Dona Fátima, boa noite. Boa noite, seu Altacir. Como é que a senhora está? Tô aqui, seu Altacir, passando aquela vida. Tá bem, graças a Deus está aqui É, na redinha, né, Dona Fátima? sentado aqui na redinha, nessa casinha que eu tô morando. Gente, eu vim visitar a Dona Fátima à noite, olha só. Não deu para vir de dia, mas aproveitei para dar uma passadinha aqui à noite, né, conversar um pouquinho, né, Dona Fátima? É, conversar, Fazia é dias que bom nós não se conversar. via. É. E aí, como é que tá? Depois daquele dia que eu passei aqui, Dona Fátima, conte aí a novidade pra gente, a senhora. É, tá bom demais, né? Que eu fui abençoado, né? Deus no céu me abençoou e os anjos do canal também. Aí deu tudo certo, tá dando certo. Graças ao meu bom Deus. Amém. É, que Deus é maravilhoso e essa pessoa que é de Deus é maravilhosa também. Tem muita gente boa nesse mundo ainda. É verdade, viu? É, umas pessoas abençoadas de Deus, merece tudo bondade de Deus, essas pessoas que ajudam o próximo aqui na terra. Verdade. É. Deixa eu mostrar aqui a sala da dona A Fátima. salinha Essa aqui. mesa já tinha, dona Fátima? Não, Tinha não, não era? Na não, outra vez que eu vim. não. Uma mesinha com quatro Eu cadeiras. comprei hoje. Ah, Chegou comprou hoje a hoje? mesa. Foi porque eu tava sem mesa, não tinha cadeira, não tinha nada. Aí eu peguei um dinheirinho, tirei do meu dinheirinho e comprei essas cadeirinhas. Aí o homem ia deixar hoje de tarde. Me deixar hoje. Foi porque a sala tava sem nada, né? Só tinha essas aqui, né, dona É, Fátima? só tinha saído isso aí, Zata. Essa Essa que que eu o senhor tô tá. Essa é sentado. aquela de balancinha ali. Aí tem onde balançar ali É, fora, né? tem uma de balancinha. Aqui na área, Aí. assim, é Eu bom. comprei, eu fiz esforço, né? Do dinheirinho que eu ganho, aí comprei essa cadeirinha aí, para botar mesmo na sala. E é bonita para receber a visita, É, né? eu não posso comprar uma boa cara, comprei essas de madeirinha mais baratinha, né? E é Que a gente ótimo. só faz o que dá, né? É. A gente só faz o que a gente pode, o que a gente não pode, a gente não pode fazer. É. Aí, tirei da minha boca, comprei essas cadeirinhas, essa mesinha. Porque essa mesinha aí não é muito cara, não. É Ela é não, né, dona aquelas Fátima? notas da loja que eu não posso Quanto custa uma comprar. dessa aí, dona Fátima? Essa daqui foi 230. Completa. Com essas quatro Com as quatro cadeirinhas. cadeiras. É. 230, né? Foi 230. Depois que o senhor veio na minha casa, naquele dia ali naquela casinha, que deu tudo certo pra mim. Começou as coisas a dar certo, né, dona Foi, Fátima? começou a dar certo, foi. Que Os maravilha, dona. pessoal também, né? Muitas orações, né? É, pedia muito que eu me aposentasse, né? Era. Saiu aí na televisão, num vídeo que o senhor fez pra mim ali. Aí deu certo, graças ao Graças meu a bom Deus. Do Deus. meu filho também vai dar certo, meu Claudinho. Meu Claudinho também vai. Como é que tá lá? A senhora tem notícia dele? Tem notícia dele, ele tá precisando das coisas muito. Tá, né? A Tá, senhora passou lá tá. quando? Eu fui 2 dias lá, ele tava dizendo, mãe, minhas comprinhas tá se acabando. E eu só tenho um dinheirinho para viajar, que ele vai viajar no dia 16 desse mês, para É. Fortaleza, é fazer a perícia. Vai fazer perícia. É, fazer a perícia, é, tá tudo já resolvido. Aí ele tava dizendo que tava faltando as coisas, o básico dele comer, né? O alimento, Tava bem né? pouquinho as comprinhas. Eu disse, é mesmo, que é. Aí Aí, eu é. peguei e dei R$ 100 a ele, do meu dinheirinho. Eu fui lá, dei R$ 100 a ele ontem. Com a ajuda, né, dona É, eu disse, Fátima? meu filho, não dá só pra você comprar umas comprinhas. Ele, tá bom, mãe. Porque também ele me ajudou muito. É. O meu filho é uma bênção que me ajudou muito. Do jeito que ele tá ali, ele me ajudou muito demais. Maravilha. Dona É. Fátima, já são 7h20. A senhora já jantou? Não. Jantou não? Jantei não. Mas fez janta hoje? Tem uma jantinha ali que eu fiz. Posso conhecer um pouquinho da Pode casa? vir. Pessoal, conhecer um Venha. pouquinho. Venha. Aproveitar Pode aqui, gente. vir, Nós é. descontrair. Hoje é. Que dia é hoje, dona Fátima? Quinta-feira, né? Hoje é quinta-feira, hoje Quinta-feira, gente. é 8, né? Hoje é 8. É 8 é 8 ou 9. é 9? Acredito É que é 9, 9. é 9. 9. Hoje é 9. É Ontem 9. foi 8, que Nós foi o dia da estamos mulher. Tá aí o quartinho, seu no Otávio. quartinho. Quartinhozinho, com a minha A cama. camazinha da senhora. Tem o guarda-roupa, a O coisinha. guarda-roupa. Olha aí, gente. Aí eu tenho minha televisão em cima de uma Tem ali cadeirinha. o Chaves, né? Em cima do É, guarda-roupa. chá. O Chaves, a TVzinha dela. A antena em cima da TV, né, dona Fátima? É. Olha aí, dona Fátima. Ainda tem o E o radinho. suporte da TV é uma cadeira deitada, é? É, a cadeira, deitadinha. Que eu Eita. ainda não tenho uma mesinha pra
Dona Fátima, e aqui a caminha da senhora? É a caminha onde eu durmo aí. Ah, eu durmo aí nesse cantinho. O lado alto da cama é pra lá, mas parece que a senhora dorme é pra cá. É. O lado que é dos pés, é? Olha o travesseiro dela aqui. Cadê meu radinho, aquele radinho ainda? Cadê o radinho? Aqui, ó, eu boto lá. Fechou agora. Ainda tem meu radinho, só apaixonado por esse radinho. Radinho aí, guerreiro e chacrinha. Tá todo remendado. Tá, pra funcionar, precisa bater nele. Ah, tem que dar uns tapas pra poder funcionar. Eu dava pisa nele pra ele pegar, agora ele fechei ele. Aí, ó. Ele toca bem. Rapaz, amigo, tem um bocado de... Eu sou muito amorosa as minhas coisinhas. Legal, viu, dona Fátima? Isso mesmo. É. Aí o bichinho é todo enrolado de elástico, né? É. Mas leva uns tapas e ainda funciona. É, funciona. Pronto, minha querida. Aqui é onde a senhora estende roupa, né? É, aqui que eu estendo roupa quando tá chovendo. Eu aí moia lá fora, aí eu boto meus paninhos aqui. Maravilha. Mora sozinha. Deus mora com Deus, é verdade. É. Tá sozinha, não. O meu protetor, o meu salvador é aquele Deus que tá aqui. Porque casa não guarda nós. Quem guarda é ele. Quando eu vou dormir, eu me entrego a ele e pronto. Isso mesmo. E eu tenho certeza que ninguém vale comigo. Ele tá ali protegendo. Ele tá nós, protegendo, né? Pronto. É. Tá guardado, né? É, e aqui é bom da gente morar. Olha só. E dona Fátima, isso aqui é o que na cima da mesa? É peixe? É peixe, é galinha que eu escaldei. Tilápia, galinha escaldada. É, eu escaldei a galinha. Isso aqui é pro almoço de amanhã. É, o peixe. Olha aí. Aí tem carne moída e um arrozinho que eu fiz agora de tarde. Carne moída e um arrozinho. Olha, gente, que benção, hein? Tá aí o arrozinho dela, que cor linda. Parece os arroz de minha mãe, gente. Olha, essas comidinhas. Eu gosto de arroz branquinho, gosto de arroz assim. Sem muito tempero, é né? Sem colorau, não. Não gosto sem de colorau, não. Gosto de arroz só branquinho. Branquinho. Né? Não gosto de colorau em arroz, não. A senhora foi muito elogiada naquele dia, viu, dona Fátima? Pessoal gostaram muito quando eu mostrei aqui essas panelas, olha aí, gente. É, minha panela. Agora à noite aquelas brilham mesmo, que, olha. É. As coisinhas dela, gente, tudo aqui guardado. Muita gente ainda elogiou. Tem umas coisinhas aqui no armário, ó. Porque eu boto tudo aqui, ó. Olha aí. Guardadinho ali, ó, né? Ó, tá aí minhas coisinhas aqui, ó. Tá vendo, gente? Olha aí. Ô, dona Fátima caprichosa. Aí ainda tem aquele bichinho que eu guardo as galinhas, ó. Aqui tem umas coisinhas, ó. Tem muita coisinha. Os pratozinhos, ó. Mas guarda tudo aí, gente. É. Aí tá bom. Não tem nada não, botei ali, porque ali tem uma brecha. E ali em cima a senhora guardou aquelas... Essas panelas ali. E a panelinha que eu tirei da... Antiaderente, né? É, que a senhora ganhou. A panelinha da caixa e botei em cima. Ô, dona Fátima, eu vim aqui pra gente... Claro, pra gente bater um papozinho, né? Conversar um pouquinho, descontrair aqui o pessoal. É. O pessoal gosta muito da senhora, viu? Eu também gosto muito deles. A senhora é muito admirada aí pelos nossos inscritos do canal, né? É, eu pessoal. Também, eu amo eles. E... Porque, além de tudo, ele deram muita ajuda àquele meu filhinho que tá ali deitado. E daí, esse daí é uma grande coisa que fizeram por mim. Porque a minha mãe sempre me dizia que quando uma pessoa gosta dos filhos gosta da gente também, a gente gosta demais. Né? É. Que o filho da gente é tudo na vida pra gente, é um filho. Tem uma amiga da senhora aí, uma pessoa que admira muito a senhora, e ela mandou um presente hoje pra senhora, viu? Oh, foi. Eu vim aqui nessa noite, mas não foi só pra nós conversar, não. É também pra trazer algo muito especial aqui pra senhora. E eu agradeço muito. E nós vamos descobrir agora o que foi que ela mandou. Tá bom. Eu vou lá buscar, viu? Tá bom. Já que eu volto. Tá. Dona Fátima, a senhora ganhando aqui muito presente. Olha que maravilha, dona Fátima. Presente especial, veio lá de São Paulo. E aí, tá curiosa pra saber o que é? Eu tô curiosa pra saber o que é. Olha, esse aqui é pesado, hein? Segura o peso aí pra senhora ver. Outro. É? Essa amiga da senhora aí, ela mandou este presente. Que ela viu que a senhora estava precisando deste presente aí. Né? Um travesseiro. Porra! Oh, cuidado. Aí. Eu vi que o travesseiro da senhora não estava muito legal, não, né? Não, tá bem não, tá mesmo não. Vamos lá dar uma olhada nele, vamos? Vamos. Vamos trocar. Olha lá, meu Deus.
você for vestido aqui, pra não sujar o mundo. Aí, ó, pra você dar certo. Ó. Tá todo amassadinho, né? É. Deus. Pronto. Agora sim, dona Fábio. Aí é outra coisa. Agora a senhora vai poder reclinar a cabeça tranquila. Vamos lá, agora nós vamos descobrir o que é que tem nesse pacote, dona Fábio. Esse pacote aqui, até eu tô curioso pra saber o que é, viu? Eu não sei o que é. Pega aí uma faquinha, por favor. Já descobri o que é que tem nesse pacote. Lado, né? Isso. Isso, vai rasgando aí devagarinho. Com cuidado. Olha. Vamos ver o que foi com a sua amiga. Já sei o que é. Já? É coberta pra cama, né não? Ah, eu acho que sim. É. Jogo de cama. É um jogo de cama de solteiro, ó. E o bom que vai combinar com a cor do travesseiro, né? É. Olha. Caiu uma toalha. Tem mais, né? Tem mais. Tem mais coisa aí, gente. Rapaz, que pacotão, hein? Olha. Mais outro jogo? Olha, mais toalha. Toalha de rosto. Toalha de banho. É. Gente, que maravilha. Olha o jogo de cama. Dois jogos de cama, né? Cor diferente. Muito bonito, hein? Ela é maior. Vamos ver. Ela é maior. É. Vamos tomar banho e se enxugar com ela. É, Luiz? Pronto. Olha como é grande, hein? Cheirou. Cheirosa? Eita. Cheira demais. Coisa boa. Esse jogo aí de cama, já não precisa a senhora abrir não, agora não, né? Não, né? É, precisa não. Só quando a senhora for ajeitar a sua caminha. É, né? Uhum. Aí é uma toalha de rosto, né? De rosto. Aqui é outra de banho, é né? É outra, isso. Não vou tirar não, vou usar só essa logo. Isso, pronto. Aqui outra de rosto também, né? Duas de rosto e duas de banho. Tem mais alguma coisa? Tem não. Tem não, né? Não. Acabou. Pronto, tem mais não. Olha isso aqui. A senhora gostou desse presente? Gostei demais, Maria. Pronto, nós vamos agradecer. Vamos agradecer, hein? A sua amiga é Dona Dalva, o nome dela. Dona Dalva. É Dona lá de São Paulo. Eu lhe agradeço muito o senhor ter mandado, que eu estava precisando mesmo e eu não podia comprar não, Dona Dalva. Muito obrigado à senhora, que Deus dê muito tanto de vida à senhora, muita saúde, muita felicidade na sua vida, Dona Dalva. Dona Dalva, que a senhora tem mandado esse presente maravilhoso para mim que eu não podia comprar. Sou muito agradecida à senhora. Deus lhe dê muitos anos de vida. Amém. E amém. A senhora é um anjo mesmo, um anjo do canal mesmo. E tem abençoado, né? Eu estou muito agradecida que a senhora mandou e eu estava precisando. Eu não tinha condição de comprar mesmo, não. Eu não tinha nem uma toalha para se enxugar. Tinha não. Eu me enxugava com um pedaço de vestido meu que tá ali. Era. Eu me enxugava com um pedaço de... Eu rasguei o vestido e fiz a sainha. E me enxugo com ela. Tá ali no cordãozinho. Ai. Aí quando tá meio suja eu lavo e boto ali de novo para me enxugar. Lá está, lá no quartinho. Então a dona Dalva acertou no presente, né? Foi. Acertou. A Maria, eu tenho toalha para usar no canto tempo. Pronto, olha. Eu vou ter toalha aqui no canto de tempo. Tem sim. Quando mais de um ano. Quando sujar uma, tem outra, né? Tá muito cheirosa. Muito obrigado, Dona Dalva. Eu quero muito bem a senhora. Eu não conheço a senhora, não. Mas é mesmo que eu conheci. Porque Deus lhe conhece. É. Deus sabe do seu coração. E Deus sabe do nosso coração também. Verdade. A senhora é uma pessoa maravilhosa. Muito obrigado. Deus lhe dê muitos anos de vida e muita saúde na vida da senhora. A senhora consegue colocar sozinha? Sim. Pronto.
Se precisar de ajuda, só eu lhe dou uma forcinha. Certo, né? Olha, deu certo. Vai botar. Maravilha. Maravilha. Esse aí é o lençol, meu anjo, viu? É o lençol, né? É o lençol da senhora. Ah, é o lençol pra mim me enrolar, é, né? É o lençolzinho. Ah! É o lençol. Pronto, quando tiver com frio de madrugada, já tem um lençolzinho. Tem um lençol pra se enrolar. Obrigada, dona Dalva, de novo. Quanto mais eu agradeço a senhora, muito, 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 muito. Que maravilha. Pois é. Tá aí, minha caminhada tá coisadinha.